A RTV ONES esteve na Lourinhã, onde no passado sábado a música e o comércio se aliaram, tornando as ruas da Vila Loba um local a visitar este Natal. Até as crianças tiveram a sua oportunidade para se divertir e o Pai Natal não pôde faltar. Feliz Natal! Também muita animação nas ruas, com os DJs e os restantes artistas que atuaram, aquecendo a noite das ruas da Lourinhã. A RTV ON deseja a todos boas festas. RTV ON, a sua televisão online.